Mais um vídeo curto com dica rápida e hoje é sobre isso aqui, ó. Embaixo do banco da F800GS tem um kitzinho de ferramentas bem básico, com a chave Torx T25, uma chave de boca, uma chave de fenda e uma chave Phillips. Então, em caso de algum probleminha que você tiver aí na rua, pode ser que isso aqui te salve. Valeu, um abraço, até o próximo vídeo.